gravar vídeo de domingo é uma coisa complicada. É aquele dia que você não tem nada pra fazer, a preguiça reina o dia inteiro. E aí, na hora de gravar um vídeo, fica difícil. Mas hoje foi um dia diferente, porque além de ser domingo, foi meu aniversário de namoro. Então foi onde realmente, assim, não deu mesmo pra ficar gravando o dia inteiro. Senão chega mês que vem e eu tô solteira, porque ninguém vai suportar me namorar fazendo vídeo o dia inteiro no aniversário de namoro. Enfim, então eu fiz uma coisinha, assim, bem de boa à tarde, eu fui soltar pipa. Então assista aí minha desenvoltura com... Oiê! Hoje eu resolvi voltar na minha infância e eu vim soltar pipa. E bom, aí eu comprei quatro pipas porque as pipas eram muito bonitas. Mas eu só vou soltar uma ou duas, eu e a minha câmera girl. E é isso aí, vamos ver. Bom, já comecei bem porque eu coloquei a rabiola na pipa que não tem o cabresto, sendo que eu fiz o cabresto nessa pipa. E aí eu resolvi colocar a rabiola na outra pipa. Assim não vai dar pra eu soltar a pipa. Deixa eu te ensinar. Ah, você tá filmando o quê? O céu, né? Ela vai rodar lá em cima. Viu? Pronto, vamos começar de novo. E a pipa da Playboy. Opa! Aqui tem muita árvore. Ela virou! Gente, não aproveitei nem um minuto de pipa e ela já envergou pra trás. O cabresto tá errado, não sei o que aconteceu. Arrumando minha pipa. Pera! Vai! Ué? No chão, Vanessa. Tá vendo aquela pipa no poste? Então, ela é minha. Olha a pipa no céu. A da Playboy não deu certo, mas o Canadá foi. Vai, Vai, Canadá. Canadá! Olha que bonito, gente. A Vanessa tá com a da Inglaterra. E eu tô com a do Canadá. Ai, que gracinha. Vou te cortar! Eu já tô indo pra lá. Tô fugindo. Agora eu tô voltando. Se prepara, é agora que eu te Eu vou te corto. ficar na sua e te cortar. Eu vou te cortar. Eu vou. Tô chegando. Ô, bosta. Ô, caramba. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no canal para receber o resto dos vídeos do resto do mês. E esses meus dois últimos vídeos que estarão aqui do lado da tela, que foi do dia 1º e do dia 2º. Hoje é dia 3º, este está sendo o terceiro vídeo do Veda. Tchau!